Projeto que eu iniciei o ano passado. O projeto chama Donne, que é mulheres em italiano, Women in Music, que eu lancei lá na Inglaterra. Porque quando eu comecei a descobrir esse repertório, e eu achei uma enciclopédia que tinha mais de 6 mil nomes de mulheres compositoras só na música clássica, não juntando jazz, não juntando pop, nada, só na música clássica. Isso me deu uma angústia quase, assim, artística. Primeiro porque eu achei, primeiro me deu uma vergonha, né? Primeiro assim, eu só... primeiro deu uma vergonha, porque eu achei que era só eu que não sabia disso. Aí, no mais que você começava a conversar com as pessoas, você via que professores, colegas, ninguém sabia. Então, eu comecei a querer fazer a minha parte, né? Então, eu listei essas mulheres todas, essas 6 mil, nesse site. Eu comecei a conversar com compositoras vivas, comecei a gravar música, conseguir fundos para gravar música de mulheres, porque gravar música é muito importante, apesar de que as pessoas acham que é louca, né? Gravar CD de música clássica em 2019, né? Mas é importante, porque essa é a forma mais rápida dessa música chegar nas pessoas. Porque as pessoas têm medo de tocar nas orquestras, em concertos, porque eles, não sei, não conheço a música. Tá aqui o CD, escuta. Ai, bonito, então vamos botar na programação. Porque existe música, milhares de obras, lindíssimas, que podem estar chegando às pessoas e não estão porque as pessoas têm medo que no público não vá gostar. Então a gente tem que gravar. Escreve a música, se a gente não executa, eu cantora, orquestras, instrumentalistas, pianistas, se a gente não toca, essa música não é escutada. Eu sou cantora, eu posso cantar até na rua. Fica na gaveta, como tem muitas compositoras e compositores, né, que tem caixinhas em famílias, que tem um monte de música lá, que as pessoas guardam e depois desaparece, né? Então, é nosso trabalho como artista trazer essa música para o público. A gente, claro, vou contar, não pode faltar na história do Brasil a Chiquinha Gonzaga, né? Então, a gente, eu quase não coloquei ela no programa, porque eu pensei, não, a gente já conhece a Chiquinha. Mas ela vai estar lá, óbvio, né? E a gente vai ter, claro, obras da Catarina Domenici, que é a compositora que termina o concerto com a gente. Esteris Clear, que é uma compositora que também fez muita diferença na história da música do Brasil, não só como compositora, mas como educadora. Eu acho que o repertório tem que a gente sempre tem que estar pensando quem é o público, né? Então, é claro, aqui no Brasil eu foquei bastante no fim do concerto em terminar com o Brasil, mas se eu for fazer esse repertório em outro país, eu vou querer que aquele país também saiba mais das suas compositoras. Então a gente vai mexer com certeza, né? E eu acho que esse que é o mais legal, a gente tem que deixar as pessoas curiosas. Veio através do Guilherme Weber, né, um dos curadores. O ano passado a gente começou a conversar, acho que era setembro, por aí, porque o festival me passou um desejo muito grande de inserir um repertório, um evento de música clássica dentro do festival, que já é um pensamento que eles têm há muitos anos e não havia acontecido ainda. Então a gente começou a discutir várias formas de como fazer isso possível, né? Qual que seria o melhor formato, e indo, a gente chegou a esse formato, né? Que foi de um concerto com voz e piano, mais íntimo, realmente um lugar menor, não menor, a capela é fantástica, mas
que pudesse realmente trazer o público mais perto desse repertório e instigar a curiosidade, né? Olha, quem for assistir pode esperar grandes surpresas no bom sentido, né? Porque, como eu disse, né? A gente vai estar tocando um repertório que praticamente ninguém vai conhecer nenhuma das peças. Mas não se assustem, porque, na verdade, foi tudo escolhido a dedo, né? Toda essa trajetória, que vai passar muito rápido, foi muito, muito bem escolhida. E vai ter um pouquinho de cada coisa para que todo mundo veja assim, a amplitude, né, que existe de repertório. Que, de repente você gosta mais de música romântica, do repertório romântico tem. Mais do clássico tem. Do barroco também tem. Moderno vai ter. Então, é um pouquinho, é uma entradinha.